Jornada Mundial Juventude Portugal arrojou missa abertura na BPG de Rússia e Cardeal Patriarca de Lisboa, Dom Manuel Clemente. Antes atusimo Papa Francisco, peregrino Sira participa missa abertura à Jornada Mundial Nian e a Parque Eduardo Hito, Lisboa. E a homilia Dom Manuel Clemente considera a presença Papa Francisco Ninho em Portugal, a nessa na enfeita de visita para Santa Isabel. A missa que celebramos na expectativa da chegada do nosso querido Papa Francisco é da visitação de Nossa Senhora, que é o lema geral da jornada. Maria levantou-se e partiu apressadamente ao encontro de Isabel. Papa Francisco aceitou ir a Lisboa e relou em rua no seu encontro o presidente de Portugal, primeiro-ministro, corpo diplomático, bispo no nosso sacerdote Sira. E relou em todo o Papa Francisco se relou encontro com o jovem Sira, não participamos via sacra, a muito com o peregrino Sira Roto. Papa Francisco Mosse desloca para Fátima e a Loro Lima Fulan Agosto. E a Loro Nem, Papa Francisco se celebra a missa, onde encerra a Jornada Mundial de Juventude, no anuncia a cidade de NBC acolhe a Jornada Turmain. Equipa Cobertura, Ziameni.